afar sama. Risama. Afar sama. Kami semerengga di salon ini video one. Semerengga di salon ini video one. Salon ini nama remar. Hermosura de Bella Dama. Wow! Wanya oi. Bato shoy la liye. Thank you.
Askambo Sheya. Bravo de la Bechou Pau. João Beio, não se queia eu. O do João Beio não se queia eu. O João Beio não se queia eu. Tá não se queia eu. Eu sou baleia pro Muabu. O João Beio não se queia. Olha, machia cabengue. A do João Beio. Thank you.
Yongo afundi. Ah? T'es pour que t'es amoureux de moi. Oh, bah c'est possible. Passe la nuit. Nyuma huni tusikia shime. Hanguvu saa. Mabwana rusu wanyu huni mtu watia shida. Tambu, lazima boshe. Sartre, c'est ça. Votre symbole.